Start recording. É 4 horas pra ir e 4 horas pra voltar. Jesus, gente. Tem como voltar pra cá? Vamos pro Viva Pá? Tem que condição um negócio dele? Eu falei pra você ir pra cá. Não, você quis ir pra cá. Não, presta atenção. Você tava combinando o quê? Viva Pá, mas depois obrigada, você sai, obrigada, mãe. Vamos fazer um retorno. Eu só queria saber isso. Outra represa aí.